Oi, gente, eu sumi por algum tempo. Me desculpa porque eu estava muito ocupada. É que tenho colégio e eu estudo à tarde. É, saio às 18h35 por aí e aí chego cansada. É no sábado fico na loja com minha mãe. É no domingo fico tranquila, mas é o dia que tenho. Mais preguiça, mais vou tentando desculpa por não postar nada no Halloween. Mas vamos indo, vocês escolheram esse. Então bora pro É, vídeo o que Bagé é estamos bem perdendo chulão, tempo. É, ele é mesmo, Ele ele é mesmo. usa o Ele falou pra cabelo mim que até ele tá com o grande. pau na mão. Vive. É. Vive. Ele dorme com o pau na mão. Ô, Chifu, o que aconteceu aqui? Por que a gente tá aqui? Por que tu me trouxe pra cá? Por que tem um cara ali mexendo no celular, no WhatsApp? Carlão, não fala assim comigo, cara. Eu te amo. Pô, vou até tirar uma foto pra tua. Pera aí, ó. Vou te viajar. Pera aí que chegou. Ixi. A gente tá vendo tudo, a gente viu tu tirando foto da tua bunda pro cara. Tamo vendo, hein? Tamo vendo. Carlão, depois te ligo, tá? Tem cliente aqui, beijo, tá? Mais tarde cozinha meu. Ô, Chifuio. Ixi. Por que tu me traz pra um psicólogo? Tu tá trazendo a gente pro lugar? Ah, Chifuio. Oi! Oi, tudo bom, Brasil? Eu sou Prazer, meu psicólogo nome é Fimozinho. Takemichi, mais conhecido como Takemichi Cai na vara, mas eu não caio na vara, não. Ah, era dele que você falava? Toda noite você nele? Sim. Mentira! É mentira! Cala sua boca, você. Eu não Caiu sou da na sua vara. laia, não, seu otário. Caiu na rede o peixe fuzila. Não, pera. É o seguinte, vocês vieram aqui pro psicólogo de casais, não é? Sim. Não. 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 Ele me trouxe pra cá só. Ele só me trouxe. Ele falou assim: tu tá muito depressivo. Ele tá muito depressivo, Ah, ele tava então. pensando em pular de prédios, pegar faca, se cortar. Ele só viu os amigos dele morrendo. Então meio que isso acabou afetando a mente do menino. É. Ah. Eu vi até você morrer. Até eu, mas eu sempre morro. Toda vez que tem circuncisação por aí, um pedaço de mim sempre morre no estado do Brasil. Acho que ele é broxa. Então, vamos fazer o seguinte: como é só você, eu vou cobrar 40 mil, porque casal a gente cobra R$ 20. Não, é casal, é casal. Às vezes é É puta casal, casal bonito, casal, casal. olha. É nós, ó. É nós, ó. Ai, ai. Toma! Vou até dar um beijinho nele, Ah, ó. não, então tá, então. Ai, não faz isso não, eu fiquei com uma ereção. Meu Deus, caramba, esse cara é. Então vamos começar a consulta então, peraí. Vamos lá, vamos começar o teu consulto. Deixa eu só anotar aqui os bagulhos, tá? Vai, pode falar o que que houve que eu vou dizer. Ah, então, eu já falei com meus amigos. Eles falaram pra mim que eu tenho que não ser assim, ser depressivo, sabe? Eu tenho depresso. Eu chego assim nos lugares, eu mudo o clima, sabe? O clímax do clima, sabe? Verdade, verdade. Não, é difícil, eu sei. Às vezes o dia tá chovendo, outro dia tá fazendo sol. Às vezes eu fico meio frio, tá ligado? Às vezes eu me encolho, às vezes me desencolho. É complicado, ele muda o clima, É fica até difícil. quente com É, ele, a não. gente tira a roupa. Mas assim, eu vou te fazer umas perguntas, tu me responde com a primeira coisa que vem pra tua cabeça, tá bom? Certo. Chifuio. É, um cara legal. É. Não, não, Salgadinho. pergunta de novo do Chifuio. Eu veio na minha mente. Chifuio. Esquisito, estranho. Filho Tá, da é. puta! Qual é a sua comida favorita? Pra furita? É. Não, pera, desculpa. Preferida. É. Parmegiana. Quantas você já deu hoje? O quê? Quantas você já deu hoje? O quê? Quantas você já deu hoje? O quê? Tá, vamos pular essa pergunta. É. Em briga de saci, todo chute voadora? Eu estou sempre tomando as voadoras. Tô sempre. Tá, mas não e tem sempre perna. toma. Em briga de cotoco, quem dá o primeiro soco ganha? Eu tomo sempre o primeiro soco quando é cotoco. E se o soco for com a cabeça? É considerado soco ou cabeçada? Porque se você Não, parar pra pensar. O nome disso é Futileio. Ah, tá. É o quê? O que ele falou, Chifuio? É quando você bate com a bola na cabeça, aí bate com a cabeça assim, é futileio. Ah, O que sim. esse cara tá falando, Chifuio?
Ah, vamos lá. Vamos dizer aqui que você tem um problema chamado... Gaze-se. Esse problema é tratado por muitos traumas, como beijar bocas de homens, ter muitas relações com vários homens. Não. Não é sexual, tá? Para de pensar besteira, seu bobinho. De amizade. Verdade, eu tenho muitas amizades. Eu tenho muitas relações com meus amigos. Eu tenho um amigo, tá? Eu tenho um base. O que não namora. O que não namora e é realmente perigoso é o Mike. É o Mike. O Mike, ele é assim. Ele é chuamba. Ele é chuamba. Assim. Ele é bem chuamba. Ele é chuamba. O Mike é bem chuamba. Ele é muito. Tem uns caras que são chuamba. Ele falou pra mim que tem um que é chuambão. Nossa, é muito chuamba. Que tu chega assim, desse tamanho chuambão, que chama Baj. É, o Baj é bem chuamba. Ele é mesmo. Ele usa o cabelo até grande. Tá com um pau na mão. Vive. Vive. Ele dorme com o pau na mão. A gente não pode identificar, né? Porque é verdade. Tem cabelo grande. 2 ou 1. Ou é magro, tem mais de 100 anos, ou é gay. Ele tem um pinto. Caramba. Ele tem um pinto. Confundi, desculpa. Maiana, você tá parado. Eu confundi, desculpa. Boa. É um ponto. Não, tá bom, então. Eu tô falando do Marvin Fox. Ele tem mais de 100 anos, é gay. Ele mesmo, é verdade. É ele mesmo. Eu conheço Marvin Fox, ele foi quem criou o universo, né? Tava na Bíblia. Ele é tipo o nosso Deus. Ele resetou a vida dele mais 8 vezes. Ele já tá nível 81, no 10º reset dele. Caralho. Ai, tô dando risadolas. Aqui é um lugar sério. Aqui você pode fazer de tudo, menos de ir. Tá bom. Então eu vou chorar. Você quer pegar no meu pincel? Pega no pincel dele. Meu pincel é mágico. Oxe, por que a gente tá aqui? Eu vou pegar só, ó. Vou tocar. Por favor. Ai, minha cabecinha, não faz isso. Ixi, se enfiou na boca. Nossa programação normal. Eu não anotei nada, eu só fiquei... Não, sim. Mas tem algo meio peculiar. Sim, o quê? Aquele quadro. Ele tava fazendo várias perguntas e desenhando um pinto. E aquele quadro ali no fundo? Quem é aquela gatinha? Essa aqui é quem? Ai, é eu. Caralho, tô bonitaço. Sai fora. Isso é um espelho. Só pessoas que têm autoestima baixa conseguem ver. Eu, por exemplo, não consigo ver. Eu também não. Aqui é minha filha. É minha filha. Que fofa. É minha filha com o Roberto. Ela é adotada? Não, ela saiu de dentro de mim. Ah, agora que eu parei pra pensar, olha, a cara é igualzinha. É, a cara é igualzinha. Mas quando ela faz isso aqui assim, ela faz um... Fica igualzinho minha cara com a dela. Tipo, podemos ir? Onde é a saída, moço? Esse aqui é o Roberto. Quem? Mas não tem ninguém. É o meu colega de quarto. Ah, eu já sei o que você tem. Você não tem... Ele tem aquele negócio lá. Ele faz canal. Ele faz canal no YouTube. Não. Esse aí é nosso ex-amante. A gente gostava de foder muito com dele. Infelizmente, ele parou de foder com a gente. A gente quer foder muito mais o negócio dele. Arrancar tudo. Colocar o cu dele de trás pra fora. Esfolar o rabo dele. Queimar o... Que isso? Eu quero um emprego, O Chifui falou que eu preciso de um emprego, porque eu sou vagabundo e eu tenho um emprego, eu poderia ficar de pensamento. Sim, então. Poderia pensar mais nas minhas mortes, é isso. Ó, peraí, deixa eu ficar a sua altura, peraí. Obrigado, me pega no colinho, obrigado. Ele tá me pegando no colinho, porque eu sou pequenininho. Eu consigo me ver no espelho, é a coisa mais linda. É verdade. Ó, presta atenção, eu tenho muitas filiais, não de psicologia, porque pra você ser um psicólogo, tu vai ser um merda. Mas assim, eu tenho muitas lojas, esse cara... O cara já perdeu o emprego comigo. É, eu perdi na pizza. Ele sabe disso. Ele perdeu na pizza rola. Aí, o que que eu posso fazer? Eu posso entrar em contato com um amigo nosso? Eu posso trabalhar na pizza rola? Eu gostei do nome. O que foi? Não, lá já tem muito gay. A gente pode botar você num lugar muito bom. Eu contratei esse cara, mas ele foi um merda com a gente. E assim, eu posso botar ele junto com o nosso amigo do Mitsuya. Porque eu ajudei ele a montar uma lojinha de costura, né? Ele tá querendo costurar muitas coisas. Então a gente vai pra costureira? Eu ajudei ele. A gente vai fazer camisas? Sim. Eu contratei ele. Ele contratou um tal de William Camisas. Deu uma treta do caralho. Tá vendo? É o William Camisas. Ele fez uma merda na empresa. Ele ligou pra mim. Não o William, assim o Mitsuya.
Mitsuya. Aí a gente falou, ele falou pra mim, cara, não dá. Ele falou tipo assim, mano, não dá, tá ligado? Esse cara é muito chato. Ele falou assim, é porque eu imito vozes também. Vozinha, voz igualzinha. Caramba, igualzinha, Mitsuya. Imito vozes, é porque eu sou de muitos universos. Eu sei imitar até o Kurama, sabia? Eu aprendi. Eu que ensinei ela entrando pro mundo. Quem é Kurama? Quem é Kurama? Nossa, eu falei até igual a... Eu falei até igual a Himawari. É o poder, é o meu poder. Eu transformo as pessoas que são de outros universos, que são paralelos. Aí, ó, são paralelos. Vocês têm um universo colado um com o outro. Vocês são assim, ó. Vocês são de universos juntos. Eu não tava precisando. Que é isso? Eu nem precisava te segurar, seu otário. Ele é um deus. Ele é um deus. É otário? Ah, é o seguinte. Vai lá pro Mitsuya, que o Mitsuya vai conseguir. Eu vou lá falar com ele, porque eu consigo fazer tudo o que eu quero. Então, tá bom. Beijo, vamos lá. É esse cara que você anda?